começando mais um PDMR, Bastidores da Mecânica Rodoviária. Estou aqui dentro da Hilux, prato. Aí fiz a minha sola do motor, fazendo o teste inaugural. Hoje eu estou indo para o outro lado. A gente sempre ia para a cidade de Santa Carmen, só que ela ficava, digamos assim, a oeste. Eu estou indo agora, não, eu ficava para o leste. E agora estou indo aqui para o norte, para testar em outro lugar. Quero ir mais longe com essa caminhonete aqui. Afinal de contas, foi a minha sola do motor. E está se comportando muito bem até agora. Média aqui de 80 km por hora. Não posso andar mais que isso por causa do trânsito. E a gente vai fazer aquele teste rodoviário. Vocês já conhecem, teste padrão da Águia. Então é isso aí. Se você gosta do nosso conteúdo e é a primeira vez que você está vindo no nosso canal, considere se inscrever, essa moral para nós. Afinal de contas, nós estamos trabalhando para tornar o BD, Bastidores da Mecânica, o seu canal preferido de automóveis no YouTube. Mas para isso, precisamos daquela força de vocês. Temos que chegar a 1000 inscritos. Por que esse número 1000 inscritos? É o número que o YouTube começa a dar relevância aos vídeos. Entendeu? E eu percebi que os grandes canais, eles em média, eles têm 10% de visualizações, 10% dos inscritos que visualizações em seus vídeos no primeiro dia. Então essa meta a gente está até cumprindo com um certo louvor. Se nós temos agora 668 inscritos, os nossos 10% seriam 70 inscritos mais ou menos. 68, 70. 70 visualizações, aliás. E a gente está conseguindo cumprir 70, 80, 90 no primeiro dia, nas primeiras 24 horas, até mais. Então, quando a gente tiver 1000 inscritos, se a gente conseguir ficar na média de 100, 120 visualizações nas primeiras 24 horas, o nosso canal começa a ter relevância. E os comentários, pessoal, comentem, façam perguntas, façam críticas. Tem alguma dica do que vocês gostam mais, gostam menos, para que a gente possa ir melhorando cada vez mais o nosso conteúdo. E a participação de vocês é fundamental, essencial. Beleza? Então, pessoal, se inscreva no canal, ative o sininho, dá o like no vídeo e vambora. Perdemos no ar. Nós estamos tentando colocar aí um vídeo por dia, um vídeo a cada 2 dias, 3, enfim. Não vai ter um número correto ainda, porque tem dia que não dá pra filmar. Por exemplo, os serviços estão lá na oficina agora e eu não tô filmando. Vai dar. O vídeo vai ficar lá. O vídeo. O serviço eu não vou filmar. Mas é que eu tô aqui no teste. Beleza? Então é isso aí. Bora lá! Eu vou virar agora ali na à esquerda. Eu tô na 63, eu vou pegar uma MT ali, a 220. E vou virar pro lado de Juara. Eu vou falar da Juara, terra do boi? Pois é, não vou até lá não, que daqui lá tem 300 e tantos quilômetros. Vou só testar essa caminhonete aqui, vou andar uns 80 quilômetros com ela. Beleza, galera? Então é isso aí. Bora lá! Bem, pessoal, estamos aqui parado na tradicional pausa para avaliar o motor. Então, o caminhão lá na fazenda, achei que ele ia vir para cá, tendo ele lá. Olha lá, colheita do milho. Aí ele virou para a direita ali.
Então vamos continuar aqui. E tá vindo na frente da porteira, tá vendo? Eu parei, ó, caminhão usado. Esse é caminhão de toro, ó, tem que buscar madeira. Vai com vontade. Aqui, como eu já expliquei pra vocês, o motor tá no auge dele. Funcionando perfeitamente. Tudo sequinho, bonitinho, barulho som do motor perfeito, muito bom. O motor até agora comportou muito bem. Eu acredito que mais um motor aí, pessoal. Então é isso aí, galera. Agora eu vou voltar com esse carro. Passamos até no rio, vocês viram? Vou voltar com ele agora. E chega na oficina e a gente faz aquela avaliação final. Beleza? Vamos voltar agora. Alô? Aí, pessoal, esse aqui é o famoso Rio Telespires. Eu vou falar dele. Pois é, estamos aqui nas margens do Rio Telespires, testando a Hilux. Quem quer vir pescar? Aqui é um ótimo local para pescaria. A imensidão, né? O rio é uma coisa linda, né, cara? Porque você tá aqui, aí daqui onde você volta essa água tá aí, daqui onde você volta tá aqui, daqui 10 anos essa água vai estar aí. Só não tem outra explicação a não ser Deus, né, cara? Natureza, coisa linda, né? Vamos sair pra gente ver. Fechar a porta aqui para dar aquele tchan. Aí. É isso aí, pessoal. Rio Telespires aqui. BDM também é cultura. BDM natureza. Alô. Pessoal, ó, a água do Telespires está limpinha. Ó, dá pra ver o fundo, galera. Que beleza, hein? Que top, galera. Tá limpinha, limpinha a água aqui. Muito bom, né? Estou a 60 km de Sinop. Então, o pessoal tá cuidando da natureza aí. Ó a ponte. Passou em cima dela. Agora estamos aqui ao lado dela. Olha lá, riqueza do mundo, soja, caminhão de soja, indo buscar grãos aí para os interiores aí. Beleza, pessoal. Então é isso aí, turma.
Acabei de chegar com a caminhonete aqui. Andei 125,1 quilômetros. Veja aí. 125,1 quilômetros eu rodei com ela nesse teste do motor. Ficou bom também. Graças a Deus. Beleza? Agora vamos lá. Até mais! Então é isso aí, turma! E antes de prosseguirmos com o BDM, vai aquele abraço! Mas vocês sabem que aqui no BDM não é um abracinho não, galera. Aquele abraço. Um abraço padrão águia de qualidade. Vai aquele abraço pro Daniel Ramos de Porto Velho, em Rondônia. Cara, Rondônia eu acho legal, cara. Eu passei lá quando era criança com meu pai sempre foi caminhoneiro. E tem uma cidade lá que tem um nome bem, que eu acho top, Pimenta Bueno. Eu acho que como eu sou um apreciador dessa iguaria, iguaria ardida, é capim-suína, né? Aquela a substância que faz a pimenta, arder, capim-suína, esqueci o nome, fala o nome nos comentários aí. Tem uma cidade lá em Rondônia chamada Pimenta Bueno. E eu acho top esse nome. Quase que eu coloquei assim, Pimenta Bueno Automecânica. Tô brincando. Mas então, galera, vai aquele abraço pro Daniel Ramos de Rondônia, cara. BDM chegando de norte a sul desse país. Falou? Valeu! Aqui, como vocês podem ver, uma Triton. Fazendo freio, pessoal. Vai ser trocado o disco de freio. As pastilhas. Vai ser trocado também o terminal de direção. E aqui na traseira, como a sapata tá boa ainda, a gente vai fazer uma higienização na sapata traseira. Vamos limpar, regular e engraxar para o cliente. Cliente nosso, eu acredito que vai ser feito a troca de óleo também. Aqui, deixa eu ver se é o OS aqui. Ah não, essa OS aqui é de uma Hilux. Fez, antes da caminhonete estava aqui trocando o óleo. Fazendo óleo, filtro, filtro de cabine. Essa aqui é a nossa OS, pessoal. A gente trabalha. O carro fica no elevador, a gente pendura a OS aqui. Quando o carro não está no elevador, a gente coloca num envelope. Num envelope. A Silverado da revisão brutal. O freio dos dois lados. Na traseira. A Hilux branca já está quase pronta. Será dado partida nela logo depois do almoço. A caminhonete preta dos bicos, pessoal. Chegou os bicos. Deixa eu mostrar para vocês aqui os bicos que chegaram. Eita, tava aqui em cima aqui. Tá dentro dela. O Eugênio falou ali. Tava ali na mesa, mas aqui eles. Ó, pessoal. Denso. Tá vendo? Made in Japan. É igualmente o original, até a caixa, o modelo é igual, bem parecido o modelo. Não precisa ser original quando você coloca da marca Denso, por exemplo. Novinho, original, os quatro bicos eu pedi. Chegou agora aqui, os quatro bicos Denso. Vamos ver aqui se é Denso mesmo? Denso. Vamos ver o outro? Denso. Vamos ver o último? Denso também. Beleza? Então, chegou o bico. A bomba deu reparo. A bomba foi reparada no nosso amigo Yosimar. Aqui a bomba aqui. Essa é a bomba da Hilux. Essa parte mais limpa aí no veículo aqui. Você vê o contraste entre a sujeira do motor e essa parte limpa. Bomba de alta pressão. Deu reparo. Foi feito e está montado. E aqui então a caminhonete vai começar... Daqui para amanhã também já funciona. Beleza, galera? Então é isso aí. Gostou daquele abraço do canal BDM? Então deixa aí nos comentários o seu nome, o nome da sua cidade, que a gente vai mandar aquele abraço. Abraço padrão águia de qualidade. Falou? Valeu! BDM no ar. Então, pessoal, aproveitando essa Triton no elevador, vou responder uma pergunta da Ana de Guiratinga. Ela perguntou a tabela de torque do motor da Triton 3.2, esse carro aí, ó. Ana, eu tô aqui com meu manual aqui, ó. Motor Triton L200, esse aqui, né? Motor M4M41, 3.2, 6 válvulas, picape, tal. Tá.
tabela de torques. Eu vou filmar a tabela e você olha aquilo que você quiser aí, tá? Aí você tira um print da página ou tira uma foto do vídeo. Acredito que a medida que você quer é essa aqui, ó, cabeçote. Newton-metros mais 90 mais 90, ou seja, 5 não, 50 newton-metros mais 90 graus mais 90 graus. 50 newton-metros dá 5 quilos, tá? Você divide os 50, toda vez que você vê 50 nm, você divide o valor por 10 para você ter o valor em quilos. Então aqui dá 5 quilos mais 90 mais 90. Beleza? É isso aí. Qualquer dúvida tem aqui no manual todos os as tabelas de torque do motor inteiro aqui, ó. É isso aí, ó. A Triton, a Hilux que a gente fez o motor meia sola, vai precisar fazer o freio também. Então, pessoal, estamos encerrando mais um BDM. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, dá aquela força pra gente. Vamos chegar a 1000 inscritos. Vai lá. Manda esse vídeo pelo WhatsApp. Isso, pelo WhatsApp. Agora tem aquele pic-to-pic, não sei o que, do WhatsApp, que você assiste do próprio WhatsApp o vídeo, né? Manda pro pessoal, fala para se inscrever, fala do nosso canal, beleza? Aquele abraço para vocês. Ana, espero ter ajudado aí com a tabela de torques. Qualquer pergunta, pessoal, se eu puder ajudar, estamos aqui para bem servir os nossos clientes, nossos amigos, nossos inscritos, enfim, todos vocês. Então, não se esqueça, antes de ir embora, se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais, beleza? Bom final de semana e aquele abraço!